Meus queridos jovens, estamos de volta novamente aqui. Como vocês podem observarem, nós hoje iremos falar de água. Portanto, eu sou o professor Arimateia, junto com a nossa equipe de geografia, eu, o professor Rogério, o professor Jorge e, claro, hoje nós temos aqui a presença do nosso intérprete Samuel. Seja bem-vindo à nossa equipe de geografia, Samuel. Em nome da mediação tecnológica do governador do estado de Rondônia, Coronel Marcos Rocha, do secretário estadual da Educação, professor Suami, e em nome de todos vocês, meus queridos jovens, meus queridos professores, estamos aí com a aula 44.1. Portanto, estamos caminhando aí, claro, com a geografia e estamos pensando aí no Enem. Portanto, hoje, como você pode observar aí na telinha, a aula 44.1. E aí, o que é que nós iremos falar? Tá? Nós iremos, né, como você pode observar aí na aula 44.1, nós iremos falar de recursos hídricos, a degradação dos recursos hídricos, um assunto super importante, no qual nós temos constantemente no Enem. Mas não vamos pensar só no Enem, vamos pensar da importância da água no nosso cotidiano. E claro, nesta aula nós iremos trabalhar muitos gráficos, portanto os gráficos falam por si só. Cada gráfico será um texto. Você é só observar estes gráficos e fazer a interpretação. Portanto, vejam o que é que nós vamos ter por à frente, tá? Dentro disso aí, essa habilidade de fazer essa avaliação pensando em quê? Nas relações entre a preservação e a degradação da vida no planeta nas diferentes escalas. Por que citamos diferentes escalas? Porque temos uma escala local, que é onde você mora. Tem impacto ambiental da água onde você mora? Temos a escala regional, que é a nossa região, é uma das que tem mais água no planeta, que é a Amazônia. Nós temos a maior bacia hidrográfica do planeta, tá? Nós iremos ver um mapa também de bacia hidrográfica do Brasil. Já que eu falei de Brasil, eu estou falando já numa escala nacional. Mas todas as bacias hidrográficas são totalmente brasileiras? É isso que nós iremos também analisar o mapa. Análise de mapa não precisa também você preocupar com outra. É só observar o mapa e fazer a análise. E claro, iremos também observar a escala global, como os oceanos e várias bacias hidrográficas pelo mundo afora. Tudo bem? Vamos comigo? Vamos começar essa viagem, tá? Observando, lendo gráficos. Vem comigo para os gráficos. Observou aqui? O que é que nós temos, ó? A disponibilidade de água no planeta. Portanto, você já pensou que nós estamos falando de quem? No total, ó. Ok? Esse planetinha que tem uma forma geóide. Aí, claro, você está observando os continentes e a água pelo mundo afora. Mas observa o que é que nós temos de água salgada, ó. Os oceanos. É só fazer essa leitura, ó. 97,5% água salgada. Lembrar vocês, não foi o Arimateia que fez essa leitura, tá? Deixa isso bem claro. Se alguém questionar, vai pesquisar e derruba esses dados aí, porque não são meus, tá? Água doce, olha, gelo, mas água líquida, 2,5%. Pô, observe que a quantidade é pequena. Desses 2,5%, ó, 68,9% estão nas calotas polares. É só ir fazendo a leitura. Olha a leiturazinha que nós temos aqui, ó. O total, água salgada, água doce aqui, ó, nos contém 2,5%. Desses 2,5%, ó, 68,9% é gelo e calotas polares, 31,10% água doce, portanto, sobrou pouca coisa. Certo? Ó? Que vão encontrarmos aí, ó. Aonde?
4% só são rios e lagos. Portanto, meu querido jovem, meu filho, isto é uma leitura de gráfico. Está tudo bem claro aí. Vamos para o próximo gráfico. As maiores reservas de água doce no planeta, de acordo com o Banco Mundial. Olha como está bem atualizado. 2016. Olha o Brasil como tem água doce. Mesmo assim, agora em 2021, está previsto uma crise hídrica no Brasil, em algumas bacias, por causa de quê? Do nosso grande uso de água. A água no Brasil está também igual no mundo, de forma mal distribuída, tá? Observe aqui, você tem Brasil, Rússia, Canadá, Estados Unidos e China. Somado esses 5 países, olha a quantidade de água que tem aqui, ó. Portanto, mais uma vez, os números estão aí. Professor Arimateia, eu preciso memorizar isso? Não, meu filho, tranquilo. É você saber fazer análise. Só isso e nada mais. Tá bem? É uma análise. Claro, se a gente tivesse muito mais tempo, eu ia fazer muito melhor essa análise. Ok? Aqui nós temos mais 12, olha aqui o número, 12 regiões hidrográficas brasileiras. Lembra só, nós temos dela que não é só brasileira. Olha a bacia amazônica aqui, ó. Observem que ela vem para cá, ó. Outros países aqui, ó. Bacia amazônica vai pegar as Guianas, vai pegar a Venezuela, vai pegar o Suriname, vai pegar o Equador. Equador, e aí fazendo Equador? Vem comigo aqui, só para dizer um negocinho aqui, não precisa estressar não, tá? Só uma, olha o que é aprender geografia, certo? Equador. Eu não sei se vocês viram essa, receberam essa manchete, tá? Nós estamos hoje, são 8 de junho. Uma apresentadora agora no dia 4 de junho, na CNN, falando sobre a Amazônia, e falou que o Equador não estava na América do Sul. Ela disse que o Equador não faz fronteira com o Brasil, não está na América do Sul. Portanto, aprenda a geografia, tá? Eu estou dizendo que o Brasil não faz fronteira com o Equador, mas ele faz parte, tá? Ele faz parte dessa bacia amazônica. Tudo bem? Vamos lá. Bacia aqui, ó. Tocantins, Araguaia. Como você pode ver, toda é nossa. Bacia do Paraguai. Bacia do Paraná. E Bacia do Uruguai. Esses três rios aqui, eles fazem parte da chamada Bacia Platina, Bacia Platina, Paraguai, Paraná e Uruguai. Esse aqui é um rio de planície, esse aqui é um rio de planalto. Qual é a diferença? Próprio para navegação, produção de energia. Mas eu quero mostrar a vocês um detalhe no mapa, ó. Bacia Amazônica, Tocantins, Araguaia, o rio São Francisco, olha aqui o Chiquinho aqui, ó. Ele tá por aqui, ó, certo? Esses rios aqui todos nascem no Cerrado Brasileiro. Cerrado. Toma cuidado, ó. Cerrado com C. Cerrado. Não é com S. É o nome do bioma. Portanto, é a famosa caixa d'água. Você sabe o que é caixa d'água, não sabe? Professor, tem hora que eu tenho dúvida. É mesmo, meu filho? Como assim? Não, professor, brincadeira. Ah, ok. Mas essa caixa d'água aqui está lá em cima, tá? Em cima de casa. Ela está distribuindo água. Para onde? Para a Bacia Amazônica, Tocantins, o Chico, Paraná e para o Paraguai. Tudo nascendo no Cerrado Brasileiro. Portanto, tem que chover muito aqui. Aqui no Nordeste, onde tem Bacia do Atlântico Oriental, esses rios são temporários. Qual a diferença, professor Arimateia? Rio permanente é como esse que passa aí no seu distrito, no seu município. É como o Rio Madeira. Por que eu estou falando no seu? Porque eu estou falando em Rondônia. Em Rondônia predominam os rios
perenes, rios permanentes, rios caudalosos, ok? Já no sertão, os rios são temporários. Fica bem atento, olha o mapa do Brasil, o Enem trabalha com mapa, tá? Quanto à água, aquíferos subterrâneos, olha só, aquífero do Brasil, ó. Esse aqui, vai buscar no Enem, que ele já teve presente no Enem. Esse aqui, já teve presente no Enem. Mas, professor, já falei que eu não quero fazer Enem. Aprenda sobre águas também, ótimo. Sem estresse. Olha aqui a capacidade desse, ó. Olha a capacidade desse, ó. Compara um ao outro. A geografia trabalha muito com analogia. Quem é maior dos dois? Esse aqui, o que é que diz, ó? 100% nacional. Esse aqui, 70% é do Brasil, segundo maior do mundo. Olha aqui, ó, maior do mundo. Nós temos água demais, meus queridos. Muita água. Agora, claro, que aqui no sertão, onde eu nasci bem aqui, ó. Sertãozão da Paraíba. Aqui eu tinha medo da água, tá? Não tinha água. Seca violenta. Falou em água, ó. Corria com medo. Tá? Porque é seco. Tá? Fiquei até emocionado. Outro gráfico, tá? Água no mundo, ó. 70% da Terra é constituída por água. Aqui, 77,2% de toda a água doce do planeta está em forma de geleiras. Já vimos isso lá atrás. 2,7% é água doce consumível pelas atividades humanas. Como é usada? Olha a agricultura. Nós vamos ter as famosas águas virtuais. Quem consome mais água é a agricultura. Indústria e energia, 22%. Portanto, se você estava preocupado, se você gasta muita água, toma muito banho durante o dia, muito pouco, ó. Mas, professor, gosta de tomar banho no rio? Ótimo também, tá? Você sai mais nadando. Ok? E aí? Vamos à outra. Consumo de água no Brasil. Olha a agricultura, ó. É só observar a setinha com a outra. Consumo animal, ó. 11%. Consumo urbano, 9%. Indústria e consumo rural, 1%. Mas agricultura e rural são semelhantes, tá, gente? Fique atento aí, tá? Essa bandeirinha tá ventando bastante, ó. E aí, de quem é isso aí, ó? Da ANA, ANA, Agência Nacional da Água. Beleza? Uso de água no Brasil. Olha aqui, ó. Precisa ficar lendo o texto? Não, meu filho, tá aqui, ó. Irrigação, 67,2% vai para onde? Para irrigação, ok? Abastecimento para animal, 11,1%. Abastecimento rural, 2,4%, tá? Termoelétricas que usa gás natural, usa óleo diesel ou até carvão mineral, mas no Brasil tem pouco. Aqui tem tudo, todos os dados, gente. Portanto, observa só como é que é a nossa água. Deixar mais uma vez claro para vocês. Isso aqui é mostrando. Portanto, a questão do Enem, se ela vem a uma questão dessa, ela vem com esses dados. Fica tranquilo. Mas é importante você estar ligado na questão dos impactos, tá? A distribuição desproporcional da água no Brasil. Olha só. Qual é a região que nós moramos, ó? Ela tem 68% da água do Brasil e apenas 8,6% da população. O Nordeste tem apenas 3% da água, 27,6% da população. Entendeu? Ah, mas professor, fui pro litoral. Tava tomando um banho lá gostoso. Meu filho, tu foi pra praia, água salgada, cara. Olha aí os dados de quando é que é. 2020. Olha a região sudeste, 41,9%. É a população, 6% da água,
Entendeu por que tem crise hídrica de vez em quando no Sudeste? Está bem claro aí para vocês? Portanto, Sul, 14,3. 7. Centro-Oeste, tem muita água e tem pouca gente, tá bom? Mas aqui a agricultura é muito forte. Portanto, tem aí um... Olha aqui, onde é que tu lê aqui, ó? População, disponibilidade de água. Quer melhor do que isso? Só dois disso, tá? Melhor do que isso, só dois disso. Eita! Mas vamos em frente. Disponibilidade de água em 2017, ó, ok? Aí você tem redistribuição de água geral, ó. Poço raso. Aqui tem poço fundo artesiano, ó. Aqui tem poço raso freático cacimba. Aqui tem fonte ou nascente. Aqui tem outra fonte. Rede geral, distribuição por regiões, ó. A maior parte da água está na região norte, ok? Veja só, diariamente, ó. Portanto, tudo está aqui, tudo, tá? Estou apenas mostrando para vocês que existem várias maneiras de cobrar essa questão da água. Mapa da Agência Nacional das Águas mostra quais são as regiões do Brasil mais vulneráveis à seca. E aí, olha aqui, ó. Leia aqui, ó. Certo? Vamos ver de quando é que é esse mapinha aqui. É 2015, dia 26 de março de 2015. Ó, condições de abastecimento de água no Brasil. Satisfatório, onde está branquinho, ó. Baixa qualidade, certo? Baixa quantidade e baixa quantidade e qualidade, tá? Aqui em Porto Velho nós temos muita quantidade, mas a qualidade é baixa. Mas aqui, ó, no Nordeste aqui, olha a situação como é gravíssima. Tudo bem? Consequências dos problemas ambientais, econômicos e sociais, certo, ó? Novamente você está observando o quê? Um gráfico onde mostra o desperdício da água, o que é usado em piscinas como se fosse pesado em piscinas olímpicas e o prejuízo. O prejuízo. Tudo bem? Tranquilo até aqui? Lembre que até aqui nós estamos mostrando gráficos. Continua com gráficos, ó. Dado por estado, ó. Percentual de desperdício de água tratada por estado. Tratada, tá, gente? E aí, você já localizou Rondônia? Aqui, professor Imateta, aqui, isso aqui é o nosso estado, ó. Isso aqui é que nos interessa, o nosso estado. Puxa, professor, mas Sergipe, ó, tem um desperdício de água, mas eu moro em Rondônia, tá? Espírito Santo, deixa eu ver mais quem desperdiça mais, quem é um campeão nacional? Amapá, ó, Amapá. Amapá é o grande campeão nacional de desperdício de água. Quais são os dados? 2013. O uso da água pelos brasileiros, ó. Consciência hídrica. Pesquisa por amostragem feita em janeiro e fevereiro de 2018, ó. Isso é em qual cidade, ó? Distrito Federal. 97% fechou a torneira para escovar os dentes. 90% tem reduzido o tempo no banho. 56% reservam e reutilizam a água da chuva. Consumo per capita no Distrito Federal, certo? 2014, 189 litros por dia. 2017, e é no início, tá, do racionamento, teve lá 129 litros por dia. Tá? Qual é a recomendação da OMS? 110 litros por dia. Ok? Agora, vem para cá, vem comigo agora. Agora chegou num ponto excelente. Olá, e aí? Chegamos agora aí num ponto muito importante. Que ponto é esse? Veja o que nós temos aí na telinha. Considerada durante muito tempo um recurso inesgotável, capaz de renovar constantemente em seu contínuo ciclo da natureza, a água tem se tornado um recurso natural escasso e cada vez mais ameaçada em várias regiões do planeta. Tudo bem? Como assim, professor?
existe várias maneiras de você sentir essa ameaça. Na agricultura, aqui no Brasil, vamos trazer isso para o Brasil. Aqui no nosso país, no campo, nós temos muito uso de agrotóxicos que são proibidos e que contaminam o lençol freático. Se eu me refiro à questão urbana, eu vou ter a questão do saneamento básico. Aí no seu município, você conhece algum igarapé que está contaminado? Nós temos um exemplo aqui em Rondônia, nos anos 80, que foi a contaminação do Rio Madeira pelo mercúrio com a exploração do ouro. Nós temos algumas construções de algumas hidrelétricas, como é o caso de Balbina, no estado do Amazonas, que trouxe um grande impacto ambiental. Nós iremos ter lagoas como é a Rodrigo de Freitas, no Rio de Janeiro, que ela está bastante contaminada pela drenagem urbana, que é a rede de esgoto, caindo também nos oceanos. O Rio Tietê é um outro exemplo no cenário nacional. E, claro, outros rios menores. Portanto, esse futuro da degradação ambiental da água cabe a nós. Se você sair desse nosso encontro com uma outra mentalidade sobre a água, está ótimo, excelente. Portanto, esse é o nosso caminhar, famosa pegada hídrica. E claro, nós temos regiões no Brasil que tem crise hídrica, tá? Crise hídrica. Portanto, veja só o que é que nós temos aí, ó. As atividades humanas vêm afetando a disponibilidade e a qualidade tanto das águas superficiais como das águas subterrâneas. Tudo bem? Em muitas regiões, essa escassez tem sido foco de conflitos entre países que disputam as poucas reservas hídricas disponíveis, sobretudo nas regiões áridas e semiáridas, onde a água é naturalmente escassa. Olha a imagem aí de crise hídrica. No Brasil, sertão do Nordeste é onde nós temos a maior crise hídrica. Como foi citado no cenário nacional, Oriente Médio tem crise por causa de água. Quando você estudou história, que você viu a origem da agricultura, ela começou entre dois rios famosos, Tigres e Eufrates. O Rio Jordão, quem nunca ouviu falar no Rio Jordão? Aquele que foi batizado Jesus Cristo. O Rio Jordão é um rio de disputa hídrica. O Rio Nilo. Você já ouviu falar muito do Nilo na história do continente africano, na história do Egito. Portanto, poderíamos ficar aqui vários instantes falando disso aí. E você, já pegou o seu livro aí e deu uma olhada? Não, professor, não, porque agora eu olho no Google. Ótimo, parabéns, parabéns, tá? É uma ótima pesquisa, ok? Ó, tiro o chapéu para você. Próximo. Olha, eu fui falar Tigres e Eufrates e ele apareceu aí. Parece que eu estava até pensando nele, né? As águas dos rios Tigres e Eufrates no Oriente Médio são de grande interesse, países como Turquia, Síria e Iraque. E o mesmo ocorre com quem? Com o rio Nilo. Ok? Vamos agora ver no mapa mundi. Vamos comigo para o mapa mundi. Mundo. Faz a leitura, ó. População com acesso à água. Eu sempre gosto de explicar mostrando isso aqui para vocês. Quando tem, ó, isso aqui é a escala do mapa, certo? Norte, sul, leste, oeste. Esse espaçozinho aqui, de um para o outro, significa que um centímetro neste mapa é igual a 2.100 quilômetros. Em linha reta, tudo bem? Aqui tem a utilização da água
mostrando para a agricultura, para a indústria, para o uso doméstico. Você vem aqui. Aí ele cita aqui, ó, África, Oriente Médio, América Latina e Oceania. Um detalhe, nesse mapa aqui não está aparecendo indústria na América Latina. Não, 9%. Ok, desculpa aí, tá? 9%. Só que eu não bato. 9 com 72 dá 81, com mais 10 dá 91. Não está batendo esse negócio aqui não, tá? Mas tudo bem. Já estou mostrando um erro para vocês no mapa. O mundo, vamos lá. 70% mais 20 mais 10. Aqui sim, está tudo ok. Aí você vem para cá, ó. População com acesso fácil à água em porcentagem. Olha só. Aqui, ó. Você vai mostrando isso e observando aqui. Aqui tem instalação sanitária. País em que mais de 50% da população não dispõe de instalação sanitária adequada. Observe que a maior parte da África, ó. Na África subsaariana. Esse daqui é a Bolívia. Ok? Aqui, ó, alguns países na América Central. Aqui, ó, até a própria China, Índia, certo? Isso você observa que a questão de saúde passa por a questão da água, ok? Vem comigo. O que é que nós temos aí? Um texto mostrando que o crescimento populacional de forma rápida, tá, levou ao inchamento dos grandes centros urbanos. Isso recebe o nome de macrocefalia urbana. Todo mundo sabe o que é macrocefálico, né? Crescimento da cabeça. Portanto, como a cidade é o centro do município, o crescimento desorganizado das cidades e vai levar à crise hídrica. Observe essa imagem aí. Olha só o que ela está dizendo para você. Observa bem, vê o que ele está dizendo. Ó. Quem é que está representando lá no meio? Ah, professor Arimatea, uma bola que tem lá no meio, uma bola azul, ótimo. Essa bola representa o quê? Ah, muito bem, tá? Parabéns, você acertou, representa o planeta. Que ótimo. Portanto, está mostrando que o planeta está sufocado com a questão de lixo jogado dia a dia, tá? Nas redes de drenagem que vão desaguar nos oceanos. Portanto, essa rede de drenagem recebe o nome aí de mananciais. São em rios, eles vão sendo poluídos. E aí, quando vem o período chuvoso, vem as enchentes. E, claro, vai desagregando as famílias. Portanto, isso faz parte de quê? Do nosso planeta, de um desenvolvimento predatório que, no início do século XXI, vem uma preocupação muito grande com a sustentabilidade. E quando nós falamos em sustentabilidade, está relacionado ao planeta água. Planeta água. Ok? Veja só os tipos de poluição. Vem comigo para aqui novamente, para a imagem. Olha aqui como envolve ciências da natureza. Tipo de poluição química, física, biológica. Portanto, é um conteúdo que você tem de dominar várias matérias. A química biodegradável, só porque é biodegradável não quer dizer que está ok. Ó. Exemplo, os fertilizantes. Você conhece aí na sua área, onde você trabalha, alguém que usa fertilizante? Ele citou aqui até o tempo de fertilizante, ó, NPK. Mas, professor, por que o fertilizante traz poluição? O fertilizante, na água, ele vai provocar grande quantidade, por exemplo, de vegetais, e os peixinhos vão morrer sem oxigênio.
Porque aquelas plantas dentro d'água, por exemplo, um exemplo, tá? Tem vários outros. Vai faltar oxigênio. Esse processo recebe o nome de eutrofização. Eutrofização. Ok? Persistentes, bioacumulação, não orgânicos, ó, metais pesados. Você tem contribuído com isso aqui? Ou você tem colocado as baterias no local certo? Orgânicos, fármacos e agrotóxicos. Portanto, ó, tudo está relacionado a químicos. Lembra lá da professora Sabrina? Um detalhe, hein? Vocês sabem que a professora Sabrina foi minha aluna? E o professor Almeida, trabalhamos juntos há muitos anos, há mais de 15 anos. Portanto, olha aí o Ari com a química. Do ponto de vista físico, a física térmica, água quente e refrigeração industrial. Imagina o que, é que vai ocorrer com o peixinho. Ah, professor, vai ficar bom, só botar logo um temperinho, o peixinho já está aí quase cozido, está ótimo. Que bom, que cabeça tua, hein? Resíduos sólidos, sedimentos na maioria dos rejeitos de mineração, ó. Isso provoca no rio um exemplo chamado de assoreamento. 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 Ok? Biológica. Organismos patogênicos. Aí nós temos bactérias, vírus, protozoários, vermes. Isso aqui provoca muita doença, tá? Questão no continente africano, por exemplo. E na periferia das nossas cidades, cidades grandes que não tem água tratada, aí muitas doenças provocadas por isso aqui, fatores biológicos. Veja só como é importante você ter um conhecimento bem amplo deste conteúdo, tá? Olha só essa imagem aí. Uma imagem. Vem comigo, tá? Vem comigo. Aí. Vejam esta imagem, ó. Relatório sobre o desenvolvimento do recurso hídrico, publicado na ONU, 2012, aponta que cerca de 10% das doenças registradas ao redor do mundo, poderiam ser evitadas com investimentos em fornecimento de água tratada e saneamento básico, certo? Fica para você refletir. Atividades agrícolas também contribuem direto ou indiretamente para a degradação dos recursos hídricos. Uso de agrotóxicos, fertilizantes e pesticidas. Quais são as consequências disso? Contaminação dos solos, meu filho. E aí vai parar no lençol freático. Poluição das águas superficiais e subterrâneas por meio de águas pluviais. O que são águas pluviais, professor Imater? Chuva. Chuva. Ok? Contaminação dos oceanos, os resíduos sólidos, esgotos não tratados, poluentes químicos industriais, derramamento de petróleo. Será que você não viu aquela imagem dos pinguinzinhos todos cheios de petróleo? Era para ficar mais rápido, né? Está movido a petróleo, mas não fica. Os bichinhos fazem morrer. Ok? Portanto, quanto tipo nós temos aí? E o que, é que nós podemos fazer? Ficar de braços cruzados? Não. A pequena parte que você fizer, você está contribuindo para ir melhorando o nosso planeta. Tá? Olha aí o que, é que nós temos. Ó. Outra grave questão que envolve recursos hídricos é a superexploração da água decorrente do aumento da produção e consumo de produtos no mundo. Ok? Veja só, a água que você não vê, isso aí é a chamada pegada hídrica. Tudo bem? Tá vendo aí? Lendo direitinho? Vem comigo, vem aí, ó. O que é que nós temos aí, ó? Esse aqui vocês ainda não tomam cerveja, né? Mas para um litro de cerveja eu uso 5,5 litros de água. Arroz, quem é que não come um quilinho de arroz? 2.500 litros de água para produzir um quilo de arroz. Para produzir manteiga, olha a quantidade, ó, 18 mil litros de água. Para produzir um quilo de carne, você vai fazer aquele churrasco. E aí, meu filho?
Tu já fez aquele churrasco no final de semana? Quando tu for fazer, observa lá, ó. Quantidade de... Mas, professor, não sou culpado disso. Não, claro que não, tá? Isso é que nós chamamos de exportação de água virtual. Ninguém vê a água. Um quilinho, ó, de banana, por exemplo, ó, 499 litros. Deixar isso bem claro que não é a Arimateia, não é o Jorge, não é o Rogério que está criando isso. Isso são pesquisas que mostram. Tudo bem? Isso é nós no nosso planeta. E claro, você não pode deixar de dar uma olhada lá no Agora Vai Enem, no volume 2, na aula 5, onde fala de problemas ambientais na cidade e no campo, aonde você vai ter exercícios sobre poluição hídrica e os problemas da população urbana, problemas ambientais no campo, tudo bem? Convido vocês a entrarem no Agora Vai Enem e assistir umas aulas também aí. Tá? Eu agradeço a vocês por a nossa participação maciça. Vocês acham que eu não estou procurando saber com os professores? Nós temos que estar integrados, nosso sistema é de rede. Sistema de rede, tá? Vocês é o mais importante que tem nessa rede. É vocês que estão aí na ponta. Como é que você, jovem com seus 17 anos, 18, 16, pensa daqui a 40 anos? Poxa, professor, é muito tempo. Pode parecer. Mas olha só, gosto de mostrar essa cara linda, maravilhosa, ó. Aí, quando você estiver com seus 56, 57, tá assim, feliz da vida como eu? Tô com 58, pô. Poxa vida, né? Portanto, você tem que pensar a terra, a água, quando você estiver com 58 anos, como Arimateia. Por isso que eu vim embora para Rondônia, porque tem muita água, tá? Aí, chegou aquela vez. Agora vamos contribuir para um meio ambiente melhor, tá? Vamos contribuir para uma agricultura melhor. Falando de agricultura, eu lembrei de um país com o nome de Israel. Fica no Oriente Médio, lá onde tem o Rio Jordão. Eu não estou me referindo ao conflito, eu estou me referindo à importância que Israel dá à água. É um dos países do mundo que tem o maior projeto, e já faz isso, de reuso da água. Esse reuso principalmente para irrigação de frutas no deserto. Que Israel tem crise hídrica e tem deserto. Depois ele utiliza a água também do mar de Aral, onde faz dessalinização. E o mar, desculpa, não o mar de Aral, tá? Desculpa. O Mar Morto. O Mar Morto é alimentado pelo Rio Jordão. Como a maior parte da água do Rio Jordão está sendo usado para irrigação, o Mar Morto está cada vez mais ficando seco. Outro país que só tem área urbana é Singapura. Ela até importa água. Portanto, aí você percebe a importância que essa água tem pelo mundo afora, tá? Mas, claro, são muitos conhecimentos que você pode buscar sobre a água. Isso aqui é só um pinguinho da água dentro do oceano. Fica para vocês pesquisarem mais aí nos meios de comunicações que você tem, como, por exemplo, o Google. Eu agradeço de coração que o grande arquiteto do universo abençoe cada um de vocês e que possam ser multiplicadores de um mundo mais sustentável. Muito obrigado a você, professor, a você, professora, e a todos vocês, meus queridos jovens. Sinta-se o meu abraço apertado, tá? O abraço virtual. E hoje eu estou com o Sam aqui também apertando, tá? Foi prazer. Tudo de bom. Até o próximo encontro.